começasse ali até o farol ali, né? Atravessar lá. Olha o Big Boy. Restaurante que eu gosto. Só vou deixar porque é motoqueiro. Lame, lame, é quanto é quanto lame. Ah, vai virar. Quem mandou você virar? Essa placa aí também é da nossa cidade. Pode fazer isso aí não, essa conversão. Tomara que uma polícia te cate. Vai ver. Olha o perigo, ó. Aquele ali também, né? Não pode fazer isso. Olhar pra cá, eu fiquei no meio do caminho aqui. Ainda bem que deu pra cá. Que susto! É que aqui é, isso é pra virar. Aí se eu continuar lá, aí a mulher tava alerteando. Eu entrei na frente. Ah, uma placa igual. Tem motoqueiro aqui, né? Final de semana. Ela não quer chupar bala junto comigo. Eu não gosto dessa bala. Ah, não? Então vou comer. Se eu chupo uma dessa, aí eu chupo outro tipo de bala. Ah. Eu gosto dessa porque tem gosto, né? Agora não consegue tirar. Eu compro de canela. Ah. Mas aqui é de frutas. Uva. De uva, essa. Uva. Ih, Lenin, tá parado. Aqui que é templo, né? Que você falou? Tem um templo.